1h34, 1h34, tá na hora da gente mostrar aqui agora. Lembra aquele corintiano, né? Ou seja, estava com a camisa do Corinthians, nem sei se ele é corintiano. Bom, para usar uma camisa de um time, eu não quero entrar nesse mérito, ele pode ser o que ele quiser, né? Tô só lembrando aqui que ele estava com a camisa do Corinthians e aí do lado, né? O que, que ele teria falado naquele momento? Vamos acompanhar aqui, pode colocar com exclusividade aqui pro Vale Juntos. Tava com o revólver, nós chegamos, daí nós tava passando a minha erva, só na frente do posto lá, daí ele falou, vamos catar o posto, daí entramos no posto, ele tava no piloto aí, como eu tava desarmado, não tinha como fazer nada, ele ficou tomando controle da situação. Na hora que ele atirou, ele catou o dinheiro do frentista, e catou o dinheiro, daí eu tava perto da porta, mas ele vai vir embora já, ele foi e atirou no carro, na hora que ele atirou no carro, nós saímos correndo, o carro já tava ligado, já entrou correndo no carro, né? Ele entrou. O cara tava com. O cara falou assim, tá sem pau pra você ir embora, mano. Daí ele tava com dinheiro, um malote de dinheiro assim, ó. Falou, vai, mano, dá o dinheiro, mano, não sei o quê. O cara não quis dar daí, ele tirou no carro. O cara veio vindo meio que sem beta dele assim, ó. O que você pensa dessa história? Você se arrepende disso ou em momento algum se arrepende? O que você acha disso? Mas foi dele, né? Ele que tomou essa atitude de matar o Cássio, falou assim, eu não matava ninguém, não. Não tô pra matar ninguém, não. Não é fácil! Durante a madrugada, você acordar o sujeito durante a madrugada, e o nosso lema é esse: não quer virar notícia, não cometa crime. Se você não quer virar notícia, não cometa crime. Não se esqueça desse jargão, hein? Se você... Este é líder absoluto em audiência. Se você colocar Tony isso Blake na sua cabeça, nunca você vai ter problema. Como é que foi a caçada nessa madrugada? Eu quero ver de novo na tela. Temos a elucidação do caso. Eu só preciso, o que me resta é encerrar o caso para toda a região do Vale do Paraíba, Litoral Norte, Serra da Mantiqueira, e dizer para vocês que moram na Vila São Bento, vocês que são parentes desses envolvidos, podem dormir em paz. Vila São Bento, em São José dos Campos, acabou. Pode dormir em paz. Os três indivíduos foram capturados. Com isso, produção, temos o quê? Temos o caso encerrado. Ainda bem. Dia 4 de fevereiro de 2012. Bandidos roubam e matam dentista em posto de combustível de São José dos Campos. Caso encerrado. Dia 14 de fevereiro de 2012, homem morre esfaqueado no bairro Vila Maria, em São José dos Campos. Caso encerrado. Em menos de 24 horas, a polícia deu a resposta para a população. É isso que eu preciso em toda a região do Vale, Litoral Norte e Serra da Mantiqueira. A população é carente de segurança. Então, cúpula da Polícia Civil, o exemplo está aí. É só pegar esse é um modelo. Pega esse modelo e implanta nas outras cidades. Cobre das autoridades, dê recurso, né, para os seus comandados. E vamos ter a mesma polícia, a polícia padrão, a polícia exemplo. E resposta rápida para a população. Isso é bom demais. Parabéns a todos vocês. E quando trabalha bem, a gente elogia. 1h38. Está na hora de prestar serviço agora, né? Bom, eu quero chamar aqui a atenção das pessoas. Atenção, Caçapava.
bairro de Piedade. Vou começar agora a falar com Caçapava, né? Bom, as pessoas ligam aqui. Nós temos o 9711-1313, opção 2, depois opção 1 para o Berra Bairro. Você pode ligar, você pode criticar, você pode cobrar. É exatamente isso que vai acontecer. Mato Alto, bairro Piedade, Caçapava. Ô, prefeitura de Caçapava, vamos trabalhar, hein? Vamos tirar o pé do chão aí? É ano de eleição. Ou você quer ser reeleito ou quer eleger o seu sucessor, não é? A população, os seus eleitores, só votam em vocês se vocês estiverem fazendo a função, não é, para a qual você recebe o seu dinheiro e são bem pagos. Coloca o depoimento, a cobrança da população aí, pode pôr. Eu me chamo Rodolfo Fernandes, moro em Caçapava, no bairro de Piedade. Quero deixar minha denúncia sobre o bairro, que as ruas estão puro mato, terreno baldio com mato, ponto de ônibus, que é da cuidada da Dersa, não sei se é da prefeitura, se está com um ponto cheio de mato, não tem que... Eles não falam que é a prefeitura que vai fazer, é a Dersa. E os bairros nosso, Piedade, está puro mato. Ninguém carpe, ninguém faz nada. Essa é minha denúncia. Nos ajuda. Obrigado. Tem prefeito aí? Como é que é o nome do nosso telespectador, produção? Hein? Não sei. Cadeira, você quando ligar pra cá, fala o seu nome. Não tem problema não, viu? Tem prefeito aí em Caçapava? Dá um jeito, né? Senão a gente vai começar a colocar todo mundo aqui cobrando, vocês não vão aguentar, hein? E vai ter carnaval em São José dos Campos, hein, Felício Ramute? Não vai ter carnaval em São José dos Campos? Vai, não vai? E telefone é pra atender. Não adianta ter o telefone e não atender quando recebe a ligação. Boa tarde, senhor Felício Ramute. Bom, tem mais pessoas aí participando ou não? Pode colocar então pra gente aí. Eu só tô querendo reclamar da Santa Casa de Cunha. O atendimento é péssimo. Cheguei 9h30 da manhã. Tô saindo agora, 1h da tarde. Não fui atendida. As atendentes são péssimas. Os médicos são lindos. Essa é a minha reclamação. Cunha! Tem que abrir os olhos aí. Eu vou dizer um negócio, gente. Agora, não adianta vocês correrem agora. Deviam ter feito isso antes, né? Aí chega no ano de eleição, fica todo mundo sassaricando, correndo. Pelo amor de Deus, isso não pode ir pra mídia. Isso não pode colocar no ar. Vocês deviam pensar nisso antes. Trabalha. É como eu tô falando da polícia aqui. Trabalha antes. Mostra. Você não precisa dizer, bom, nós vamos fazer isso. Porque tem um monte, né, de 7-1 aí, viu? O sujeito quando vai na mídia, nós fizemos isso, asfaltamos a ponte aérea, nós invernizamos a asa da barata. Isso é um ditado mais antigo do que andar para trás, não é verdade? Só que tem um detalhe, faça, que aí você não precisa nem falar nada. Se fizer direitinho, eu elogio, ninguém precisa me cobrar. Eu mostro e aí é bonito de ver e a população aplaude. Estamos recebendo aqui, ó, nós estamos recebendo várias ligações da população de São José dos Campos agradecendo, parabenizando o trabalho da polícia em ter esclarecido esses dois casos em tempo recorde. É a capital do avião, é a capital do vale. Nosso telefone é 9711-1313, opção 2, depois opção 1 para o Berra Bairro. E você pode mandar as suas denúncias, fotografias do celular, não tem problema não. Mande para o nosso e-mail, urgente@tvbandvale.com.br. urgente@tvbandvale.com.br. .br. Crime esclarecido em menos de 24 horas. Parabéns! Eu volto amanhã, se Deus quiser, vem aí Solange Moraes. Se você não quer virar notícia, não cometa crime. Um grande abraço, até amanhã!